Feliz sábado! Sejam bem-vindos a mais uma Escola Sabatina. Você já sabe o que é isso, né? Estamos muito felizes porque hoje é o 13º sábado, o último sábado. E agora você vai dar a sua ofertinha sabendo de muitas coisas da Rússia e que realmente eles precisam da nossa ajuda. Hoje nós vamos conhecer um pouquinho do Zaokski. Ah, o Zaokski é uma escola adventista, um colégio adventista, um seminário teológico adventista. Também tem o curso de música, onde as pessoas se especializam lá em cantar. Olha só, é um prédio muito bonito, vermelho, que vocês vão ver no filme. E uma das ofertas que a gente vai mandar, o nosso dinheirinho, é para ajudar a construir um prédio escolar neste lugar aqui. Eles realmente precisam. Na Rússia há lugares muito bonitos, lugares onde a gente vai para tirar foto, porque são lugares bem especiais, como a Praça Vermelha, um lugar bem bonito, né? Também tem São Petersburgo, que é uma cidade encantadora, com prédios lindos, com museus maravilhosos, que você precisa conhecer. Se você tiver uma oportunidade, vá visitar esse país, é muito bonito. Eu gostei muito de conhecer lugares maravilhosos naquele país. Espero que vocês tenham conhecido e tenham gostado de todas essas curiosidades que a Tia Edra trouxe para vocês. Muito obrigada pela sua companhia e feliz 13º sábado. Paca! O dia mais feliz de Ivan. Ivan estava muito feliz porque, naquele dia, ele não teria aula. Em vez disso, iria se apresentar em um concerto. Pela manhã, Ivan levou seu violão para a escola cristã Zaokski na Rússia. Lá, encontrou-se com mais 5 garotos que também levaram seus violões e a professora orou com seus alunos. Querido Senhor, pedimos sua proteção durante a viagem para o concerto. Por favor, abençoe nossa apresentação e nos dê segurança em nossa viagem de volta durante a noite.
Os meninos pegaram os instrumentos e seguiram a professora durante uma caminhada de 10 minutos até a estação de trem. Quando o trem chegou, eles embarcaram para uma viagem de 30 minutos. O trem chegou ao destino e caminharam mais 10 minutos. Os violões eram grandes e pesados, mas os meninos os guardavam com segurança nos cases, e não foi difícil carregá-los. Ao chegarem ao local do concerto, os garotos esperaram outras crianças se apresentarem tocando violinos, violões e outros instrumentos. Muitas pessoas se aglomeravam na sala de concerto para ouvir crianças de várias escolas tocarem no festival de música. As horas passaram. A professora começou a ficar preocupada. Ela e os meninos precisavam regressar às 17 horas para tomar o trem. Se atrasassem, deveriam esperar mais 2 horas pelo próximo trem que sairia somente às 19 horas. Ninguém queria esperar 2 horas e voltar tarde para casa. Finalmente chegou o momento de Ivan e os amigos tocarem. Eles pegaram seus violões e tocaram uma música animada. Um grupo grande de adultos e crianças os aplaudiu. Os garotos não pararam para ouvir os aplausos. Eles colocaram os violões nos cases e seguiram a professora. Estava perto das 17 horas. Embora precisassem se apressar, a professora interrompeu a caminhada na calçada e falou: "Precisamos nos apressar, mas vamos orar. Vamos pedir a Deus que nos ajude a pegar o trem." Os garotos pararam e fecharam os olhos. A professora orou: "Querido Deus, muito obrigada por abençoar nosso concerto. Ajude-nos agora a chegar em tempo à estação. Não queremos perder o trem." Os garotos caminharam o mais rápido que conseguiam. Ivan se questionava se conseguiriam pegar o trem. A caminhada pareceu uma eternidade, mas finalmente viram a estação de trem à sua frente. Era exatamente 17 horas. O pequeno grupo correu até a plataforma. Não havia nenhum trem estacionado. Eles esperaram, acreditando que poderia estar atrasado, mas nenhum trem apareceu. Ele viu o horário e leu que nenhum trem estava agendado para as 17 horas. O próximo trem estava agendado para as 17 horas e 10. Professora perguntou Ivan: "Por que o trem está agendado para as 17 horas e 10? Com um olhar de surpresa, a professora verificou o painel e exclamou: "Eu me enganei. Não havia nenhum trem às 17 horas. Nosso trem vai sair às 17 horas e 10. O coração de Ivan se encheu de alegria e gratidão a Deus. Ele orou em silêncio, agradecendo a Deus o fato de terem chegado a tempo. Na estação, depois de alguns minutos, o trem chegou. Ivan nunca se esqueceu daquele dia. Ele mesmo diz: "Aquele foi o dia que Deus nos fez felizes. Ele nos ajudou a chegar à estação a tempo." Parte da oferta do trimestre ajudará a escola em que Ivan trabalha a construir suas instalações na Universidade Adventista de Zaokski. Atualmente são utilizadas as salas de aula da universidade. Com as ofertas, a escola terá salas próprias. Muito obrigado pela liberalidade nas ofertas generosas para 2 projetos missionários: a Escola Cristã de Zaokski na Rússia e a Escola Adventista em Bucha, Ucrânia. Finalizando essa temporada da lição do primeiro trimestre de 2021. Foram 12 lições. Acredito que você tenha acompanhado e compartilhado. Estou muito grato por você fazer parte desse ministério. A introdução da lição dessa semana trará a fala de cada participante da lição. Vamos ouvir o que eles acharam de participar, ou o que eles têm a dizer sobre apresentar cada lição junto comigo. Matheus, é muito legal trazer um pedacinho desses livros para você e para as crianças, para ficarem mais perto de Jesus. Para mim, gravar essa lição é uma forma de testemunhar o amor de Deus para as outras crianças. Mateus, I'm thankful for being part of this project because kids from Brazil will learn more about God. Mateus, kids all around Brazil love God and this project is a helpful way for them to believe in God and study about the Bible. I'm very thankful to be part of this project. God bless you all. Para mim, foi um privilégio participar dessas sessões, porque eu sei que com essas histórias, as crianças aprendem mais sobre Jesus. Matthew, thank you for giving me this opportunity to participate in this wonderful project to spread the gospel to kids in Brazil and all around the world. Para mim, gravar a lição é pregar o amor de Jesus para as pessoas. Para mim, pregar a palavra de Deus é muito legal. Eu amo fazer esses vídeos, porque eu passo a palavra de Deus para outras pessoas. Que legal! Emocionante! Fico feliz pela participação de cada um de vocês. Vocês são fundamentais! A existência desse canal de salvação é graças a vocês. E
também aos pais de vocês. Deus está muito feliz com cada um de nós. Então, roda a vinheta e vamos para a última lição! Você conhece alguém que fez algo fora do comum em favor do outro amigo? Alguma coisa que nunca havia feito? Liz, nossa história bíblica de hoje fala... que Jesus estava pronto para entrar em Jerusalém. Ele sabia que logo enfrentaria a morte, então ele fez uma coisa fora do comum, uma coisa que ele nunca tinha feito antes. Jesus sempre teve uma vida humilde, era pobre e não tinha uma casa na terra. Ele viajava, curava, pregava e mostrava às pessoas como Deus era. Ele não tinha aparência de rei, nem agia como rei ou como Messias que o povo judeu esperava. Esse povo queria um rei que expulsasse os romanos da sua terra. Queria um rei que lhes desse riquezas e poder, mas o reino de Jesus não tinha nada a ver com essas coisas. Na história de hoje, Jesus estava pronto para entrar em Jerusalém. Ele sabia que logo enfrentaria a morte e fez algo que jamais havia feito. Jesus e seus discípulos estavam a caminho de Jerusalém. Então, ele disse aos dois deles: vão ao povoado que está diante de vocês. Logo que entrarem, encontrarão um jumentinho amarrado, no qual ninguém jamais montou. Desamarrem-no e tragam-no aqui. Se alguém perguntar, por que vocês estão fazendo isso? Digam, o Senhor precisa dele e logo o devolverá. Então, foram e acharam o jumentinho preso, junto ao portão, do lado de fora na rua, e soltaram. Alguns dos que estavam ali reclamaram, o que estão fazendo soltando o jumentinho? Eles, então, responderam conforme as instruções de Jesus e os deixaram ir. Assim, os discípulos levaram o jumentinho a Jesus. Eles estenderam seus casacos sobre o jumento e Jesus montou nele. Jesus estava seguindo o costume judaico nas entradas reais. O jumento era como aqueles sobre os quais reis de Israel cavalgavam em tempos passados. Anos antes, Zacarias havia profetizado sobre isso. Ele escreveu que o Messias se mostraria ao povo de Jerusalém e que ele cavalgaria um jumentinho. O povo conhecia essa profecia. Assim que Jesus se acomodou sobre o jumentinho, os discípulos e outras pessoas começaram a gritar em triunfo. O povo o aclamava como Messias, seu rei. Mas Sofia, quando eles gritavam, diziam uma palavra diferente. Explica pra gente que palavra é essa. Hosana, Hosana! É um brado de louvor a Deus. O povo agradecido a Deus que estava enviando Jesus como Messias. As pessoas estavam honrando a Jesus como nunca fizeram antes. Muitas pessoas tinham vindo a Jerusalém para celebrar a Páscoa. Essa era uma festa para recordar como muitos anos antes que Deus tinha libertado o povo hebreu da escravidão no Egito. Muitas dessas pessoas nunca tinham ouvido falar de Jesus. Elas observavam a multidão ao redor de Jesus e se perguntavam sobre ele, e aproveitaram para juntar ao grande desfile de louvor. Os líderes judeus, porém, não entoavam louvores. Eles estavam com inveja de Jesus. Tentaram fazer o povo se calar, mas não conseguiram. Assim, raivosamente, gritaram a Jesus: Mestre, repreende os teus discípulos! Mas Jesus respondeu: se eles se calarem, as pedras clamarão. Jesus estava dizendo aos líderes que era bom e correto que as pessoas o aclamassem como Deus, e se as pessoas não o fizessem, sua criação o faria. Quando o desfile terminou, os discípulos de Jesus estavam emocionados e felizes. Eles realmente pensavam que Jesus seria um poderoso rei e governaria sobre Israel. Eles ainda não compreendiam que logo Jesus morreria por eles. Mas naquele único dia, Jesus permitiu que o povo o tratasse como rei, permitiu que as pessoas o adorassem, deixou que gritassem: Hosana! Bendito que vem em nome do Senhor! Assim o povo mostrou seu amor e respeito por Jesus. Atualmente, quando louvamos a Jesus, também estamos adorando e reconhecendo que Ele é nosso Rei e Salvador. Ele é digno de ser louvado. Hoje nós terminamos as 13 lições da Escola Sabatina. Hosana! Bendito aquele que vem em nome do Senhor! A Deus toda honra e louvor.
grandes coisas o Senhor fez por nós. Hosana! Aguardamos a sua vinda! Nós somos o canal M8! Tchau, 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 tchau! Alegrem-se sempre no Senhor. Novamente direi, alegrem-se. Filipenses 4, versículo 4. Tchau! Alegrem-se sempre no Senhor. Novamente direi, alegrem-se. Filipenses 4, 4. Alegrem-se sempre no Senhor. Direi novamente, Alexi, Filipenses 4, 4. Oi, pessoal. Feliz sábado. Tudo bem? Hoje eu vim falar o verso. E o verso é... Alegrem-se sempre no Senhor. Novamente direi. Alegrem-se.